Ano passado eu fiz um vídeo com daiquiri, mas na verdade era uma variação do daiquiri, porque em vez do açúcar eu usava xarope de agave, que era para demonstrar aquela questão lá da combinação da acidez do limão com a frutose do agave. Então eu resolvi abordar o daiquiri de novo, mas dessa vez com a receita original mesmo. Porque o daiquiri é um drink muito importante, tanto para coquetelaria chique, porque ele basicamente é a base de todo drink chique. Pela importância histórica dele, por ser um dos principais, se não o principal drink cubano, e porque apesar de ser um drink de ingredientes simples, ele é bem difícil de você conseguir equilibrar. Então eu vou mostrar aqui uma forma de você fazer um daiquiri bem equilibrado. Existem várias dosagens que você pode aplicar no daiquiri para deixar ele equilibrado. Vai depender muito do rum que você vai usar, por exemplo. Se você usar um Bacardi, que é o mais comum aqui, né? Eu recomendaria que você utilizasse menos rum para esconder justamente os defeitos dele. Como eu vou estar usando o Havana Club 3 anos, que apesar de não ser o melhor rum do mundo, dentre as coisas que a gente tem aqui, ele é mais aceitável. Então eu vou colocar mais rum na minha receita. Quando eu digo menos e mais rum, no caso do Bacardi, eu aplicaria uma proporção de 45 a 50 ml de rum para 25 de limão e 15 de xarope de açúcar. Com o Havana Club, eu vou aplicar uma proporção de 60 ml de rum para 25 de suco de limão e 15 de xarope de açúcar. É uma receita também que eu indico se você for usar qualquer rum envelhecido de melhor qualidade, assim, eu acho que vai valorizar. Então vamos lá, 15 ml de xarope de açúcar, vinte e cinco ml de suco de limão Tahiti, e 60 ml de rum. Para ajudar a equilibrar, vou usar aquele meu velho truque de duas gotas de tintura de sal. Coqueteleira com gelo, bate. Taça gelada, dupla coagem, pode botar uma casca de limão para dar uma aromatizada. Bom, resultado final saiu exatamente como esperado, muito bem equilibrado, a proporção de doce, cítrico e o forte alcoólico. É isso aí.